Ai, ai, ô Beca, o que foi, irmã? Vai se arrumar pra você ir pra faculdade. Não, não queria ver anúncio não, pra ele não queria ver anúncio não. Beca, vai se arrumar pra você ir pra sua faculdade, tá? Tá bom. Mas assim, eu gosto de menina. Não, ainda não usa óculos. Ainda não usa óculos. Deixa eu botar meu uniforme. Peraí. Não quero tirar meu uniforme, não. Deixa eu tirar isso. Tá bom. Vou levar você pra escola. Eu vou levar você pra escola. Tá bom, irmã. Lá. Vou te levar você pra escola. Peraí. Na faculdade. Chegamos na faculdade. Tchau, irmã. Tchau. Peraí. Só deixa eu passar todo mundo aqui. Rapidinho, tá, gente? Rapidinho. Rapidinho. Vou fazer todo mundo aqui. Já fiz que ela tá com taça de menina, tá? Peraí. Eita, que é isso? Donkey, você tá fazendo de menino. Peraí, gente. Não! Peraí, gente. Peraí, gente. Dá uma coisa pra ela. Uma coisa aqui. Peraí. Peraí, gente. Só vou fazer uma. Só deixa eu sair daqui. Rapidinho aqui. Só deixa eu sair daqui rapidinho. Ai, esses anúncios, hein? Peraí. Essas cadeiras estão quebradas. Essas cadeiras estão quebradas. Então aqui tem outra cadeira. Só que... Só fiz que eu estou sentando na cadeira. Só fiz que o professor está conversando que não está apitando, tá, gente? Bom dia, alunos do terceiro ano. Bom dia, professor Robert. Professor, você tá lindo com essa roupa? É. Então, a gente vai fazer a prova, tá, gente? Tá bom, professor. Peraí, vou dar a prova pra vocês. Tá. Peraí. Aqui. Prova pra você, Beca. Não quero ver ninguém olhando. Quer dizer, colando. Tá, professor. Toma, prova. Peraí. Acho que a mão do professor é assim. Peraí, gente. Não, não é. Não. A mão do professor não é assim, não. Peraí, gente. Acho que é sim. Porque sim. Aqui pra você. Pra você, Beca. Pra você, senhor Victor. Pra você, Gatinha. Pra você, Fernanda. Pra você, senhor João. Pra você, Marcos. Obrigado, professor. Não quero ver ninguém colando. Tá, professor. Não quero ver ninguém colando. Se alguém colar,
Vou falar pro diretor. Tá bom. Essa prova é muito difícil. Folhado senhor. Folhado senhor Victor. Esqueci que eu tava usando. Acho que a prova tava assim. Essa. Vou olhar a prova do senhor Victor. Peraí, gente. No próximo capítulo. Peraí, gente. Peraí. Não! Peraí. Peraí. Peraí, gente. Peraí. Só vou fazer aqui. Gente, ignora esse barulho de elas por elas, tá? Ah! Mamãe! Peraí, gente. Desculpa se eu falei com a minha mãe, tá? Desculpa se eu falei com a minha mãe, tá? Tá bom, gente? Aprovado, senhor Victor. Vou olhar a prova do senhor Victor. Pera aí, gente. Pera aí, vai pra cá. Pronto. Eita. Pera aí, gente. Pera aí. Peraí, gente. Peraí, gente. Olha a prova do senhor Victor. Gente, ignora esse barulho de chuva, tá? Vou chegar a prova do senhor Victor. Olha a prova do senhor Victor. A prova tá muito difícil. Olha a prova do senhor Victor. Ei, quem tá olhando a minha prova? Professor? Que foi, o senhor Victor? Que foi, o senhor Victor? Pode falar. Pode falar, senhor Victor. Ah, a Beca tá colando de mim. O quê? Beca! Peraí, gente, todo mundo tá respirando. Peraí, gente. Peraí, gente. Peraí, gente. Peraí, gente, só deixa eu. Peraí, gente, todo mundo tá resfriado. Melhor distância. Aí gente viu um chato, gente. Se demorar, eu vou ver só. Bom, se demorar, eu tenho isso. Vou ver isso. Peraí, gente. Ai, sai esse anúncio de novo, meu. Caraca, meu. Esses anúncios, hein?
Mas alguém que tá respirando? Pronto, já terminei. Eu tô voando de cabelo. Peraí, gente. Só deixa. Peraí, gente. O quê? Beca! Ah, Beca! Já pra sala da diretoria agora! Por que, professor? Porque você tava com medo do senhor Victor. Vem cá! Não, professor, não tava colando, não. Você tava colando, sim. Você colou do seu amiguinho. Vem cá. Vem cá. Não, professor, não colei, não. Para de mentir. Você tá colando, sim. Eita, minha mão. Minha filha, assim, não. Tô, professor. Vem cá. Não, professor. Não, professor. Sim. Não. Te peguei. Vou falar pra diretora. Só fica pra isso. Deixa eu deixar o professor Beca. Beca, vem aqui agora. Pra isso, gente. Só deixa. Pra isso, gente. Eu tive uma ideia. Eu vou conversar com a Beca. Cadê você? Vem cá, Beca. Vem cá, Beca. Diretor. Gente, só acho que essa aqui é a diretora, tá? Gente, esse aqui é... Gente, lembra que esse aqui é o diretor, tá? Diretor da escola. O que foi, professor? É que a Beca tava colada do senhor Victor. O quê? Então, me dá a agenda dela agora. Me dá... Peraí. Peraí, gente. Peraí. Me dá a agenda... Me dá a agenda dela agora. Peraí, gente. Um segundinho só. Peraí, gente, cheguei. Desculpa se eu tava falando com a minha mãe. Tá, gente? Então, me dá a agenda dela agora. Me dá agora. Qual a agenda dela? Essa aqui, ó. Toma aqui. Eita! Botei a agenda assim, meu. Não, não é isso, meu. Essa aqui. Então, dá pra mim. Aqui. Obrigado. Agora eu vou escrever na agenda dela. Escrever agora. Agora. Pronto. Já anotei. Eita, diretor! Diretor, o que você tá fazendo aqui? Diretor! Desculpa, gente. Tava me enganando, sem querer. Pronto, cheguei. Cheguei. Agora vou ligar pra sua irmã. Agora vou ligar pra sua irmã. Você tá sendo muito mal educado. Fica aqui um pouquinho que eu vou ligar pra sua irmã. Não, professor, não liga pra minha irmã, não. Vou ligar pra ela sim. Meu celular é verde. Eu troquei de capa. Liga pra ela sim. Nem adianta falar, não. Não, professor, não liga pra mim. Eita, peraí, gente. Não, professor, não liga pra minha irmã, não. Não liga pra minha irmã, não. Não liga, professor, por favor. Vou ligar sim. Ah, é? Vou pegar esse celular. Não, Beca, solta. Vou jogar. Fui! Meu Deus, meu celular. Meu Deus.
Deus, meu celular! Meu celular, meu! Vou pegar aqui. Tá aqui no chão. É. Ufa, ainda bem que não quebrou. Ah, vou ligar pra ela sim. Não, não liga! Ah, não liga, professor! Não liga, professor! Vou ligar pra ela sim. Turururururu! Alô, você é a irmã da Beca? Sim, eu sou. O que que ela fez? É que, sabe, é que quando eu tinha prova, aí a Beca colou do senhor Victor. Ah, vou buscar ela agora. Vou buscar ela agora. Profe, Beca, vai arrumar essas coisas e já vai embora. Tá bom. Pronto. Vou ter que ir no banheiro, rapidinho. Botei isso no banheiro, rapidinho. Ai, esse jogo me engana. Ô, Beca, vamos ir pra casa agora. Beca, vamos ir pra casa agora. Vamos ir pra casa agora, Beca. Gente, por que nós estamos aqui? Em casa. Chegamos em casa. Agora vou fazer uma conversa séria com a Beca. Minha. Oi, gente. O que tá acontecendo aqui? É que a Beca colou do senhor Victor. Eu tô muito brava com ela. Muito brava com ela. Vamos fazer uma conversa séria. Eu também vou fazer a conversa séria. O Hank e o Dizzy não vão participar da conversa séria que ainda são crianças. Não, eu quero jogar. Peraí. Beca. Vai ter só pra gente conversar. Ah, pra gente fazer a conversa agora. Vamos fazer essa série agora. Vamos fazer a conversa séria agora. Vamos fazer a conversa séria agora. Vamos fazer essa conversa séria. Vem, Beca. Ô, Beca, por que você colou do seu amiguinho? Porque a prova tava muito difícil. Beca, você vai pro castigo agora. Não, irmã, não faça isso. Não faça isso, irmã. Só deixa eu dar um banho neles. Vai dormir, Beca. Você tá de suspensão por 3 semanas, o professor disse. Tá bom. Gente, lembra que a casa do Tom tem 2 andares. E o quarto da Beca é lá em cima.